O futuro ministro dos Transportes, Renan Filho, disse hoje que 66% das estradas federais estão em estado ruim ou péssimo. Afirmou ainda que a retomada de investimentos vai ser prioridade da pasta, porque áreas como a ferroviária foram praticamente travadas ao longo dos últimos anos. Renan Filho anunciou que, no caso das ferrovias, o Ministério vai reanalisar o marco, modernizar a lei de concessões de ferrovias e atrair a iniciativa privada. A ideia, acrescentou, é ampliar a capacidade de o governo federal chegar em todas as partes do país, porque em algumas regiões há baixo investimento realizado ao longo dos últimos anos.